Após a grande campanha no Campeonato Goiano de 2016 e de ter conquistado a vice-colocação, o Anápolis Futebol Clube recebeu uma homenagem na Câmara Municipal de Anápolis. Na quarta-feira, dia 18 de maio, o vereador Paulo de Lima entregou certificados de honra ao mérito à equipe que muito bem representou a cidade dentro de campo. O vice-campeão goiano de 2016, que está aqui hoje para receber uma homenagem da Câmara Municipal, de todos os nossos vereadores, pelos 70 anos da existência do Anápolis Futebol Clube, o único campeão da cidade, do estado de Goiás. Então, é o único que é campeão que representa a cidade em Anápolis. Nós temos outros times na cidade, mas o verdadeiro campeão é o Anápolis Futebol Clube. Os jogadores vitoriosos falaram sobre a homenagem. O prefeito nos incentivando muito, os torcedores todo dia no estádio, no centro de treinamento, apoiando. Isso faz toda a diferença para a gente ir para um jogo, para a gente ir num treinamento. Apoio não faltou em nenhum momento da cidade, então a gente fica muito feliz com isso. E desde quando foi desenvolvido o trabalho do ano passado com o Francis Melli, junto com o Dedé, com o Zé Paulo, que é os apoiadores maiores do Anápolis, a gente trabalhou muito forte, almejando sim, fazer um ótimo campeonato goiano, fazer um excelente campeonato. E eu creio que Deus abençoou muita gente com isso, para chegar numa final. E por pouco esse título não veio para Anápolis, né? A gente teve uma época que o prefeito da cidade foi lá nos apoiar, falar uma palavra para a gente, e a gente ficou muito feliz com isso. E nós estamos vendo que a Câmara aqui, que todo mundo está nos apoiando. Isso é bom para a gente, para poder chegar, a gente ter uma tranquilidade para trabalhar, para poder empenhar nosso melhor dentro de campo. A gente quer receber outra premiação dessa, né? Outra parabenização desse poste, né, para a gente, porque a gente fica feliz e a gente vai guardar para mostrar para nossas famílias, para mostrar para nossos filhos, que a gente também empenhou um bom trabalho aqui em Anápolis. A gente manteve uma base, né, a diretoria manteve a base, e agora é o começo da gente, a gente está se readaptando aos trabalhos, então é o começo e a gente não pode falar nada não, mas eu sei que a equipe vai vir forte para poder conquistar essa vaga para a Série C. Quem também agradeceu a homenagem foi o preparador de goleiros do time. Então, o motivo de imensa felicidade, primeiramente por ser cidadão anapolino, né? E dificilmente você consegue ganhar o reconhecimento dentro da sua própria cidade. E fico muito feliz de estar vindo aqui por várias vezes, independente da equipe, hoje pelo Anápolis. E eu tenho certeza que isso faz com que eu possa cada vez mais estar buscando o aprendizado para que eu possa continuar nessa trajetória minha como preparador de goleiros e dar felicidades e poder, né, retornar aqui cada vez mais. Eu acho que tanto para nós como os funcionários do futebol e para também as equipes, esse poder é muito importante, esse apoio é muito importante. Eu creio que sem ele o time de futebol não andaria. Eu não posso generalizar. Talvez, eu não sei se outras prefeituras de outros estados têm esse mesmo apoio. Mas nós ficamos muito gratos com o poder público que está apoiando os clubes. Essa divisão das bancadas, um torcendo para o Anápolis, para a Anapolina, é isso que dá essa força. Porque se fosse uma bancada só de uma equipe só, talvez teria as divergências. Mas nós contamos com esse apoio, agradecemos ao prefeito, né, que fez com que isso viesse a acontecer. A aprovação aqui da Câmara dos Vereadores. E eu espero que continue. O Anápolis espero que continue. Também a Anapolina, que precisa desse apoio para que venha crescer no cenário nacional no futebol. Eu tenho recebido isso para mim hoje como um preparador de goleiro que vem recuperando goleiros. Né, de vários nomes que passou, eu posso dizer que o mais atual, que é o Felipe, né, acho que toda a história dele o país conhece, do que aconteceu, né, da sua desavença com a torcida do Santos. E com isso a carreira foi para baixo e veio para coroar, porque às vezes até intitulam que nós talvez não iríamos conseguir trabalhar um goleiro com tal nome que ele tem. E houve sim um consenso, houve sim um entendimento por parte do atleta, todos acompanharam a competição que ele fez. E eu espero que se continuar trabalhando conosco, ou se vier outro também, venha ter a mesma performance, né? Acreditando no trabalho, acreditando na metodologia, e eu tenho certeza que irá acontecer. Eu vou usar uma frase sempre, que não há como ter sucesso se não houver o trabalho. É como eu disse aqui anteriormente, prata da casa. O prata da casa, às vezes, é muito difícil ter um reconhecimento. E eu tenho recebido isso da sociedade,
do poder público, da imprensa, tem reconhecido esse trabalho meu ao longo do tempo, desde quando eu iniciei em 2006, e eu quero continuar fazendo com que o meu trabalho possa alegrar os olhos do torcedor, da imprensa, do poder público, e com isso eu continuar me dedicando cada vez mais. Durante a homenagem em plenário, o time recebeu aplausos enquanto era entoado o hino do Anápolis Futebol Clube. Na comarca se conhece a tradição do galo forte brigador. Entrou no terreiro o bravo guerreiro, cruel matador.